Olá a todos, chamo-me Gonçalo Ferreira e neste vídeo quero-vos explicar como compensa muito, mas mesmo muito mais, comprar uma casa do que passar a vida inteira a alugar uma casa. E mostrar-vos que, por exemplo, com o exemplo de um empréstimo de 100 mil euros, uma pessoa, se estiver a pagar casa, com o mesmo dinheiro que a outra gastaria e que acabaria ao fim de 100 anos ficar sem casa, sem dinheiro, sem nada, essa pessoa que tem um empréstimo exatamente com o mesmo dinheiro, pouparia e com essa poupança acabaria esses 100 anos com. Por exemplo, uns 800 ou 900 mil euros de valor, ou seja, o dinheiro que iria poupando, ou seja, imaginemos que a pessoa, uma gasta renda tipo 700 euros e a outra gastaria, por exemplo, um empréstimo à habitação, uns certos juros a uns 300 euros, etc. O dinheiro que ela iria poupar e que depois iria render todos os anos, aliado ao facto da casa valer dinheiro, essa pessoa acabaria, ao fim de 100 anos, não com zero dinheiro como a outra, mas sim com uma casa que já vale muito mais, que ela vai valorizar ao longo de 100 anos, além de acabar com o dinheiro que andou a render, que poderia valer 600 mil ou muito mais euros. E isto ainda salta mais quando as taxas de juros crescem. Ou seja, eu dou exemplos em Excel, vocês irão ver que tudo é válido, tudo funciona. Vocês podem copiar e fazer os testes em casa, que eu explico como se fazem estes testes todos. E vocês vão ver que, por exemplo, eu há dias estive a ver no prós e contras. Pessoas que devem ser certamente senhorios ou representantes senhorios a dizer que compensa mais alugar uma casa, porque quando a pessoa compra, a pessoa acaba por pagar mais o valor da casa. Isso é tudo treta, isso é tudo a tirar areia para os olhos das pessoas, faz-se fazer crer de que o ideal é arrendar casas que é para dar dinheiro aos senhorios, mas na realidade o ideal é mesmo comprar uma casa. Porque as pessoas, quando estão a arrendar, estão no fundo a dar o dinheiro todo aos senhorios e não ficam com nada. Porque, estranho que pareça, isto é mesmo verdade. As pessoas passam tipo 60 anos a pagar uma casa e acabam por ficar sem casa, sem dinheiro, sem nada. Enquanto as outras compram casa, acabam por estar ao fim de sempre com uma casa delas e pouparam bastante dinheiro mesmo. Mesmo que as taxas de juros subam e tudo, elas estarão a poupar dinheiro. E essa conversa de que se paga mais a casa e tudo também nem sequer é válida, porque ao fim de 60 anos, com uma taxa de inflação mínima, essa casa a pessoa vai estar a pagar não 100 mil, mas uns 200 e tal mil. Mas a casa com inflação, etc., também vai estar a valer 200 e tal mil. Ou seja, no fundo, a pessoa vai estar com uma casa que vai valer e o que ela pagou, no fundo. Ou seja, é tudo conversa da treta para enganar as pessoas, para ajudar a arrendar casas em vez de as comprar. Mas vocês devem comprar uma casa e não arrendar. E é uma impossibilidade uma pessoa estar a arrendar uma casa em vez de comprar uma, a não ser, claro está, que a pessoa não possa comprar ou que a pessoa necessite andar a viver de um lado para o outro, aí a pessoa não tem outro remédio senão estar a arrendar, claro. Mas se uma pessoa tiver meios para comprar uma casa em vez de arrendar, será uma impossibilidade estar a arrendar em vez de comprar. Por isso não se deixem na conversa. Vejam os exemplos que eu dou. Nestes exemplos vão ver que a pessoa, ao fim de 100 anos, em vez de estar com zero dinheiro e zero casa, poderia estar com 1 milhão de euros em valor de dinheiro, casa, ou muito mais, que eu vou dar exemplos sobre isso. E para o caso de alguém se lembrar de dizer, mas ó Gonçalo, estás a partir do princípio que o dinheiro da renda, 600 euros, a pessoa gasta 300 em empréstimos e os outros 300 a pessoa vai poupar em vez de gastar. Então e se a pessoa precisar dele para viver? Então é assim, se a pessoa também precisar dele para viver, também nunca conseguiria na vida pagar uma renda de 600 euros. Ou seja, o exemplo é sempre válido porque refere-se a uma pessoa que consegue pagar uma renda de 600 euros, mas que se em vez de pagar esses 300 euros extra além do empréstimo numa renda, ou seja, em vez de gastar 600 euros, pudesse gastar só 300 no empréstimo, ela poupasse esses 300 euros como se os tivesse gasto. E ao fim desse tempo todo poderia ter o tal 1 milhão ou mais. E quanto mais não seja, isto serve para vos mostrar o enorme desperdício de dinheiro que é arrendar uma casa. Vão ver que é tudo válido, façam as experiências dos vossos Excels, etc. E lembrem-se de uma coisa que eu costumo dizer, que é uma das melhores maneiras de ganhar é poupar. E a pessoa ao arrendar não está a poupar. Porque uma pessoa consegue comprar uma casa a valores mais baixos do que arrendando. E à medida que o tempo passa, o salário mínimo. Há uma coisa muito importante, é que o salário mínimo, por exemplo, vai subindo à medida que o tempo passa, mas à medida que o salário mínimo sobe, a renda da casa também sobe, ou seja, a renda da casa acompanha sempre o salário. Enquanto a prestação da casa vai se manter, tirando os cálculos dos juros que eu explicarei, o valor, a prestação da casa vai sempre mantendo-se à medida que o salário mínimo sobe, ou seja, com o passar dos anos, a pessoa vai ganhando cada vez mais dinheiro e pagando cada vez menos casa, ou seja, vai pagando cada vez uma relação entre
A relação entre o que ela paga todos os meses em relação ao que ganha vai ser cada vez menor, porque a pessoa cada vez ganha mais e cada vez e paga sempre o mesmo valor de casa. Okay? Ou seja, à medida que o tempo passa, até fica cada vez mais fácil pagar a casa, enquanto a renda não. A renda vai sempre subindo à medida que a inflação sobe. Eu até costumo dizer que o único empréstimo que vale a pena é mesmo a casa. Porquê? Porque no resto a pessoa acaba sempre por pagar mais do que aquilo que pediu, não é? Enquanto na casa não. A casa mesmo após 40, 50, 60 anos, a pessoa vai ver que ficou a ganhar, que a pessoa tem uma casa que é dela, a pessoa poupou muito dinheiro em prestações e até obteve a render, etc, etc. Por isso não se deixe ir em conversas. Compensa mesmo comprar uma casa, se puderem, compensa comprar uma casa, mas também não é assim, não é a pessoa ter um salário baixo e estar à rasca para pagar uma casa de 70 mil e vai comprar uma casa de 200 mil. Não é nada disso, ok? É comprar uma casa adaptada às necessidades da pessoa. E além disso, a pessoa, a qualquer momento, se vir que quer mudar de casa, a pessoa pode vender a casa que tem e volta a pedir um outro empréstimo noutra casa e a pessoa pode ir sempre fazendo isso, ok? Agora, aquilo que vi nos prós e contras é tudo treta para enganar as pessoas. Aqueles a dizer que a pessoa acaba por pagar mais, etc. Não vão nessa conversa. Eu até tive colegas, há uns 10 anos atrás, diziam: ah, o que compensa é arrendar, arrendar. Isso é tudo treta e quem pensa assim é estúpido. Porque não compensa mesmo arrendar a casa. A pessoa só deve arrendar a casa se for mesmo necessário arrendar a casa. Porque senão deve evitar ao máximo arrendar a casa. E notem uma coisa: isto é um vídeo de uma hora e tal, e não tive tempo para estar a rever o vídeo porque. Pronto, porque foi muita trabalheira para fazer o vídeo, não o revi, mas ele está certo, está no geral certo. E se vocês virem, podem fazer os testes em casa e também podem ir à minha playlist, que eu meto a descrição e no fim do vídeo, a playlist de cálculo financeiro e tutorial, onde vocês aprendem a calcular juros, etc. E onde eu também vos ensino a calcular os empréstimos, como é que se calcula os empréstimos ao fim de X anos, porque eu aqui fiz uma aproximação do valor que se paga de um empréstimo com base no que eu tenho visto no mercado, não é? Fiz uma aproximação, mas se vocês quiserem ter uma coisa ainda mais exata, que eu não perdi tempo a fazê-la, senão ainda perdi tempo, mas se vocês quiserem um dia faço uma coisa mais exata e dou-vos, mas pronto, eu aproximação, mas se vocês quiserem perder tempo, eu tenho vídeos a explicar como é que se calculam planos de empréstimos, seja pelo método de amortizações constantes, ou seja pelo método francês, etc. Eu ensino-vos a calcular esses empréstimos, a fazer os planos, e vocês aí podem fazer estes testes todos no vosso Excel. Por isso, eu dou-vos todos os meios para vocês verem que tudo aquilo que eu estou a falar é mesmo verdade e nunca mais deixem que vos atire areia para os olhos. O único empréstimo que compensa ter é comprar a casa. Vale a pena comprar a casa, por isso, nunca se deixem enganar. Arrendar é das piores coisas que podem fazer. Nós, no nosso país, temos uma grande sorte em termos de uma grande facilidade em comprar a casa, porque é uma tradição no nosso país. Aproveitem essa tradição. Agora vou passar ao vídeo. Qualquer dúvida que tenham, vocês irão ficar sem elas no vídeo, de certeza. Até já. Pois bem, e agora chegamos às contas. E eu primeiro vou explicar como é que ter comprado uma casa nos faz poupar bastante dinheiro em relação a termos rendas, ou seja, como fica muito mais barato comprar uma casa do que pagar rendas a vida inteira, e como isso é verdade mesmo com a inflação, taxas de juros, mesmo com mil e uma coisas, e MIS, impostos e todo o tipo de coisas, compensa mesmo muito comprar uma casa. Eu costumo dizer que é o empréstimo, é o único empréstimo que vale a pena. E eu também irei explicar-vos como é construído este Excel para vocês em casa poderem fazer um Excel igual e fazer as mesmas experiências. E no fim disto tudo, eu irei voltar para dar uma conclusão. Ou seja, vou mostrar os cálculos todos, explicar por alto, vou explicar como é que isto é feito e no fim dou uma outra conclusão, ok? Vamos começar. Em primeiro lugar, eu aqui nesta célula vou definir qual é a taxa de juro por ano, ok? A da inflação. Imaginem que a inflação é 1,5% ao ano. Pode ser mais, pode ser menos, mas pronto, eu escolhi este valor porque não parece assim muito descabido, pronto. Imagina que é sempre 1,5% ao ano. 1,5% ao ano é fácil calcular quanto é que é 1,5%. É só vocês porem 1,5 barra 100, ou seja, igual 1,5 barra 100, e vai-vos dar 0,015. Aqui está 1,015, porque eu quero multiplicar por 1,015 para ter 100,015. 15% do valor que eu tenho, ok? Por isso é assim, eu aqui tenho definido o ano, ou seja, vai do ano 1
até ao ano 60. Vai ser em 60 meses, ok? 60 anos, peço desculpa. E aqui devia estar escrito, era ao fim de 60 anos. Pronto, foi um pequeno erro meu. Aliás, eu erro como toda a gente, erro em um monte de coisas. Errar é humano. Agora, nós temos aqui o ano, certo? Depois de termos aqui o ano, vocês têm também o valor da renda por ano. Como é que eu cheguei a este valor? Eu cheguei a este valor de uma forma muito simples. Eu primeiro defini aqui qual é o salário mínimo nacional, que é à volta dos 570, imaginemos, e com estes 570 euros, que no fundo não é verdade. No fundo, o salário mínimo, em relação ao que é lá fora, será uma coisa diferente. Será 570 barra 12, aliás, vezes 14 barra 12. Seria 665 ao mês. Porque nós temos subsídio de férias e Natal e lá fora muitos países não têm. Mas pronto, o nosso salário mínimo, imagina que é 570. E eu parto do princípio que estamos a falar de uma casa que está aqui com o valor de 100 mil euros. E eu acabei de ver no programa Prós e Contras, etc., que para uma casa no valor de 100 mil euros, normalmente as rendas são à volta dos 500, do salário mínimo nacional, que é estes 570 euros. E isto não é bem no centro de Lisboa, cuidado, é as zonas que são no centro de Lisboa. Ainda mais, ok? Mas pronto. E eu parti desse princípio. E eu sei que pessoas que eu conheço que estão a pagar casas à volta dos 100 mil andam a pagar à volta entre os 250 e os 300 euros, segundo o que me dizem. Por isso eu fiz aqui uma média. Eu ponho um empréstimo por mês com 270 euros, ok? 270 euros por mês de empréstimo para uma casa de 100 mil euros. A uns 60 anos, mas eu acho que os empréstimos que falaram é 50 anos, mas pronto, eu aqui estou a fingir que é 60, porque eu acho que o que me falaram foi 60. Ui, pois é, há aqui uma coisa que não está bem. Eu até tenho que corrigir isto, sabem, por uma razão muito simples, porque eu acho que as pessoas que me dizem os 270 euros de empréstimo correspondem a 270 euros por mês. Para 40 anos. Como nós estamos aqui a falar de 60 anos, opa, há uma coisa. Temos que corrigir isto, ok? Por isso vamos fazer assim: igual a 270 da prestação, ok? Vezes 40, e vamos ter o total, ok? Ah, peço desculpa. O valor da prestação vezes 12 meses, vezes 40 anos, e temos 129 mil euros em vez dos 100 mil. Agora vamos fazer. Isto se não tivéssemos os juros sempre fixos, que nós não temos, ok? Agora vamos fazer isto tudo a dividir depois por 60, pronto. E a dividir por 12 também. Ou seja, não vale a pena depois do 12, mas pronto. Ou seja, nós, se fosse 60 anos, íamos ter um empréstimo de 180 euros, ok? 180 euros. Por isso eu vou corrigir isto para 180 euros, porque se alguém vos desse um empréstimo a 60 anos, o que eu acho difícil, porque acho que ninguém vos vai dar um empréstimo a 60 anos. Eu, no fundo, vi corrigir isto, ok? Deixa-me lá pensar. Eu, no fundo, vi corrigir isto para 40 anos. Vi corrigir isto para 40 anos. Mas não faz mal. Opa, pronto, vamos partir do princípio que, em vez de ser os 270 euros, que seria o que se tem a 40 anos, acabaria por ser 180 a 60 anos, vamos pôr só 220, que eu acho que não é descabido. Acho que mesmo os 220 não é afastado dos 100 mil euros à taxa de. Ou as taxas atuais e com mil e uma coisas, ou seja, com os spreads baixos, 1,05, ou seja, vamos fingir que é 1,05, 40 anos ou 60 anos, tanto faz, dava 220 euros de prestação, ok? Porque eu acho que, pelo que me dizem, é 40 anos, não se afasta muito disto, a pessoas que têm empréstimo que foi há 10 anos, por isso a 60 anos, pronto, não se vai afastar muito disto. Eu até vou pôr 240 para vocês ficarem. Pronto, isto não se afasta dos empréstimos a 40 anos hoje em dia e de pessoas que contrataram há 10 anos e por isso também é mais do que bom para 60 anos. Agora aqui, eu já fiz uma introdução inicial, eu agora vou explicar como vocês ganham de qualquer das maneiras com o crédito de habitação e ganham mesmo muito em relação a terem renda, ou seja, mais vale ter casa própria do que de renda. Depois de explicar isto tudo, eu vou explicar como é que fiz os cálculos para vocês em casa poderem imitar o que eu fiz aqui, fazerem as vossas experiências vocês mesmos e
No fim, volto para vos dar uma conclusão sobre isto, ok? E agora, eu vou-vos explicar antes mais uma coisa. Eu fiz isto aqui porque no Prós e Contras falaram de pessoas e cálculos a 60 anos, que a pessoa compra aos 20 anos, 60 anos, até ter 80 anos, etc, ok? Pus 60 anos, aí acho eu, não tenho a certeza, porque não estou dentro de empréstimos, mas acho que ninguém, acho que eles não dão empréstimos a 60 anos, talvez nem 50, mas eu sei que conheço pessoas que há 10 anos pediram casa à volta dos 100 mil e elas falam-me que andam a pagar entre os 240 e os 280 euros, ou coisa qualquer, e a 40 ou 50 anos. Por isso, eu, apesar de aqui estar a 60 anos, eu até meto aqui quanto é que seria o empréstimo a 40 anos, que seria à volta dos 240, o que já estou a estragar a vida aos cálculos de quem quer a casa. Ou seja, isto vai fazer com que o empréstimo da casa aqui ainda ficasse pior. E mesmo assim, vão ver que compensa bastante, ok? Porque na realidade, um empréstimo a 60 anos de uma casa a 100 mil, pós a 1,5%, que seria tipo os spreads de quem teve há uns 10 anos, algumas pessoas, e com taxas de juros assim no zero, não seria isto, seria perto de, já vi das contas, 170 ou 180 euros, ok? Mas eu, para estragar a vida ainda mais a quem tem crédito de habitação, eu subi isto para 240, a fingir que é um empréstimo não de 60 anos, mas sim de 40 anos, ou seja, empréstimo com prestações ainda mais altas, só para mostrar que isto é real, ok? Assim, escolhi a inflação 1,5, porque eu sei que não é muito descabido. Podia ser alto, podia ser baixo, mas não é descabido. 1,5 de anual não é uma coisa descabida. E eu pus 1,05 por uma razão. Porque 1% e meio, 1,5%, como eu expliquei nos meus vídeos de cálculo financeiro, 1,5% é igual a 1,5 barra 100, que vos vai dar aquilo que vocês têm ali, menos 1, claro. Só que eu vou subir mais 1, que é para eu multiplicar o valor por isto e dar-me logo o valor final. Ou seja, 100 euros vezes isto com 1,5% dá-me 101,5. Ou seja, isto está preparado para eu multiplicar qualquer valor por isto e dar-me logo o resultado já com 1,5% de ganho, ok? E agora aqui temos, eu esqueci-me por aqui, temos aqui o salário mínimo nacional, ok? Temos aqui o salário mínimo nacional e eu gostei disto tudo bonitinho e vou gravar, pronto. E salário mínimo nacional é isto. Aliás, é o salário mínimo nacional e, ao mesmo tempo, isto é o que eu defino como renda normal, porque eles falaram-me ali que as rendas para casas de 100 mil euros neste momento rondam o salário mínimo nacional. Por isso, eu aqui tenho um empréstimo escrito, eu escolhi 100 mil euros para ser fácil, 100 mil euros, e por isso pus aqui uma renda de 560 euros, que é o que eles dizem ser parecido ao salário mínimo nacional. Claro que em certas regiões de Lisboa seria muito mais. Mas regiões muito pobres seria menos, por isso eu acho que isto é o que eles falam, é o que aconselhavam, ok? Uma pessoa pagaria uma renda de 560 euros por uma casa de 100 mil euros, ok? E por uma casa de 100 mil euros, hoje em dia estaria a pagar 240 euros de empréstimo. E pronto, isso contaria o seu empréstimo agora, se calhar a 60 anos pagaria isto, ou menos ainda, se alguém desse o empréstimo a 60 anos, pronto. Mas vamos já ver. Eu pus um IMI de 480 euros. Que eu acho que eu fui ver o preço de certas casas em certos lados e acho que uma casa, se tivesse um valor real de 100 mil euros, ia ter um IMI à volta disto, ou 500 euros, mas como as casas normalmente até têm um valor menor do que aquele que vocês, do que o valor do mercado, vocês iriam pagar até um IMI menor, porque este IMI aqui seria para cada 150 mil ou mais euros, ok? Por isso eu aqui também já estou a inflacionar para estragar as contas de quem tem casa. Estou a tornar mais difícil ainda para quem tem casa. E aqui é o valor da casa. Ou seja, eu tenho tudo a piorar quem tem casa e a facilitar quem tem renda, para vocês verem que mesmo assim a renda não compensa. E pronto. Um empréstimo ao mês seria 240, ao ano seria 240 vezes 12, não é? Vezes 12. E eu somei aqui o F1 que corresponde ao IMI. E depois multipliquei isto pelo. Ups, desculpem lá. Ok, pronto. Isto é um empréstimo por ano. E eu aqui por ano. Isto aqui não vale a pena. Pronto, isto aqui foi um erro meu. Pronto. E tenho então
330, tens 307 € ao mês. Eu aqui pus também, deixem lá ver, vamos dizer que há um condomínio da casa de 25 €, ok? 25 € está 300, vamos por aqui, já com o IMI, mais um, devia ser 400, na realidade, mais uns 300, 700, ou seja, tem aqui de IMI mais condomínio, epá, tem aqui muita coisa, hein? IMI mais condomínio por ano, 700 €, ok? Por isso vocês têm aqui a prestação 240 vezes 12, ok? Mais o F1, que é o condomínio IMI. Ou seja, vocês por ano pagam de empréstimo, mais IMI, mais condomínio, 3.580 a estas taxas. Agora, se as taxas de juros subirem, não vale a pena estarmos a calcular isso também, porque se as taxas de juros subirem, também vai subir também vai subir o preço das rendas, etc., por uma razão muito simples. Porque vocês já devem ter ouvido dizer que quando a inflação sobe muito, nós subimos as taxas de juro, que é para quê? Que é para cortar o dinheiro que está existindo no mercado, para tornar mais difícil o acesso ao dinheiro, para haver menos compras, para não haver tanta inflação, ou seja, para a procura ser menos e assim, como é que é dizer? Porque a inflação também tem a ver com a relação entre a oferta e procura e o poder de compra, etc. Ou seja, se nós injetamos muito dinheiro no mercado, ou seja, se nós baixamos muito os juros, todos os empréstimos ficam mais baratos, ou seja, os empréstimos ficam muito acessíveis às pessoas, a toda a gente, os bancos querem dar dinheiro, as pessoas têm muito dinheiro, gastam muito mais e, ao gastarem muito mais, fazem com que a inflação suba, ok? E por isso, quando a inflação está muito, muito baixa, nós não queremos correr o risco de ter uma deflação, que é um demónio muito pior que a inflação, a meu ver, e por isso nós tornamos baixamos os juros para que a inflação não caia mais ainda e começa a haver muita compra no mercado para a inflação subir ligeiramente, ok? Quando a inflação começa a ser muito alta, nós, por outro lado, começamos a subir muito as taxas de juro, que é para cortar o dinheiro cá no mercado, ou seja, vamos cortar dinheiro no mercado para haver menos compras, etc., para a inflação começar a cair outra vez, começar a baixar, ok? Quando a inflação cai, nós baixamos as taxas de juros para injetar dinheiro no mercado para fazer a inflação subir. Quando a inflação sobe, nós subimos as taxas de juros para depois fazer a inflação cair. Por isso, apesar de as taxas de juros e inflação terem efeitos contraditórios em relação aos outros, seja, serem inversamente proporcionais, ou seja, taxas de juros sobe, inflação cai, inflação sobe quando a taxa de juros cai, etc., e apesar de isso acontecer, normalmente andam atrás uma da outra. Ou seja, a inflação sobe, os juros começam a subir para ela cair. A inflação cai muito, os juros começam a cair para ela subir. Ou no mínimo, começam a cair porque não vale a pena estarem altos, porque a inflação já está a cair. Estão a perceber? E por isso, as taxas de juros andam atrás da inflação, e por aí fora. Estão a perceber? E vice-versa, etc. Pronto. Como a inflação e as taxas de juros andam mais ou menos ligadas lado a lado, eu pus aqui esta inflação anual e vocês ficam a saber que, se esta inflação for mais do que isto, então, nesse caso, aliás, eu já percebi o que é que pus aqui, porque é que eu multipliquei por isto, sabem porquê? Eu multipliquei por isto porque todos os meses eu vou buscar isto, mais inflação, e eu quis fazer com que, se eu aqui tiver 1,05, ou seja, 5% de inflação em vez de 1,5, vai subir aqui o que eu pago por ano, ok? Pronto, foi por isso que eu pus aqui o I, que é para eu poder manuseá-lo por aqui. Pronto, isto pode-vos parecer complicado, mas não é tanto quanto vocês pensam, que eu já irei explicar isto tudo no fim, ok? Pronto. Por isso, eu aqui tenho a inflação anual, já vos expliquei que, pronto, o salário mínimo e a renda eu pus aqui. À medida que o salário mínimo vai subindo, a renda também vai subindo, ok? E pronto. E neste caso, aqui a renda é deferida todos os anos. Eu vou explicar aqui uma coisa, ok? É assim, no ano zero nós temos a renda, que é aqui o salário mínimo, vezes 12, ok? Pronto. Agora, a partir daqui, já não vamos fazer vezes 12. A partir daqui nós vamos fazer com que o ano 1 seja igual ao ano anterior, que é a renda do ano anterior, a multiplicar por 1,015, ou seja, pela taxa de inflação de 1,5%, ok? Ou seja, cada ano que passa, a renda vai subir 1,5%. Estão a perceber? Ou seja, isto aqui tem a célula anterior, que é a B4. B9. Ah, ok, peço desculpa.
Estava a olhar para o ânion e não para a célula. Esta aqui tem a célula anterior, que é a B9, estão a ver? B9, que é o ânion anterior. Essa célula anterior, que é o valor da renda no anterior, vezes o 1,5% deste ano, que dá isto. Ou seja, aqui está a soma todos os anos de uma inflação de 1,5%, ok? E a renda do ano, por um lado, temos aqui o salário mínimo aumentar 1,5%. Era bom, era, não é? Mas pronto. Ultimamente o salário mínimo tem aumentado em relação tanto à inflação, mas esperemos que faça isso no futuro. E por isso, aqui temos a renda a subir todos os anos 1,5%. Ok? E assim que isto ficar a funcionar, aqui temos a renda. Aliás, eu enquanto explico o Excel, eu eu estou a explicar o Excel primeiro e só depois é que vocês vão ver isto a funcionar, ok? Ok, pronto. Aqui o total da renda. A renda, nós temos então, isto é igual à renda que eu tinha pago no ano anterior, mais a célula que eu tenho. Ok? Esta célula. Ou seja, eu, todos os anos, somo ao total da renda o que eu tinha pago no ano anterior, mais a renda deste ano. Ok? Pronto. E por aí fora. Isto é o total que nós vamos gastando com a renda. O total do empréstimo também é fácil. É, todos os anos eu tenho o que eu gastei no ano anterior mais o empréstimo que ao ano, que é 3.600 e tal. Que pronto, neste caso, nós temos isto. Pronto, eu já irei explicar que isto, pronto, isto é tendo em princípio que todos os anos tem uma taxa de inflação fixa de 1,5% e por isso os empréstimos também estariam a 1,5%. Ou seja, se a inflação fosse 1,5% e nós estivéssemos com taxas de juros a zero, mas com spreads 1,5%, vocês estariam com um empréstimo a 1,5%. Se eu subir aqui para 5, aumenta aqui e também vai aumentar o empréstimo, ok? Pronto. Por isso nós aqui temos todos os anos o que nós gastamos no ano anterior. Pronto, até agora gastámos com empréstimos mais o ano atual. Estão a ver? Pronto. Aqui vocês têm o total da inflação. O total da inflação aqui eu vou ter de aumentar casas decimais para vocês verem melhor que isto é o total da inflação. Vocês vão ver que aqui passa para 1,5, 3 e tal, então vão ver que isto é a inflação a subir ao longo dos anos, ok? Com base como? É muito fácil. Só temos de somar a célula anterior e a multiplicar a célula anterior por a célula A2, que é a inflação que vocês têm aqui em cima. Pronto. Aqui temos o que poupamos com os empréstimos. Isto é muito fácil. Esta aqui é muito simples. Vamos buscar o que nós poupámos já no ano anterior, o que está poupado no ano anterior, com o que poupámos este ano, que é achado como? É achado com os 7 mil e tal que estão aqui na B7, que é a renda anual deste ano, menos o que nós pagamos de empréstimo. Ou seja, eu este ano vou pagar uma renda de 7 mil e tal por ano. Quanto por empréstimo teria pago 3.600 ao ano, por isso eu vou somar mais uns 3.000 e tal ao que temos. Ou seja, aqui vou somando todos os anos o que eu teria poupado se tivesse uma prestação de casa a pagar e não uma renda fixa, ok? Depois aqui, nós temos o que poupámos por ano já com inflação acrescentada. Porquê? Porque se nós vamos só fazer isto, nós não estamos a somar o fator inflação, ou seja, este dinheiro que nós poupamos todos os anos, ou seja, aqui poupei 3 mil, no ano seguinte poupei mais 3 mil, fiquei com 6 mil, no ano seguinte poupei mais, fiquei com 10 mil, e assim, todos os anos, o dinheiro que nós vamos poupando, nós iríamos pôr em depósitos a prazo, que iriam dar, imaginemos, o valor da inflação, tipo 1,5%, ok? Por isso, eu aqui tenho parecido com o que está no anterior, que é isto, que é, tenho o G7, que neste caso é a célula anterior, que é o que eu tinha poupado no ano anterior, não é? O G7, o que eu poupei no ano anterior, multiplicando pela taxa, que é 1,5%, ou seja, vai dar já o que eu tinha no ano anterior, mais 1,5% do lucro de depósitos a prazo, e só depois é que eu vou somar este ano, que é a tal a renda anual menos o empréstimo anual, ok? Aqui vocês têm o poupado já com depósitos a prazo e tudo, ok? Já o que vocês teriam ganho com a inflação, ou seja, isto nem precisa ser o depósito a prazo. Isto aqui é tendo em conta o valor real da inflação, ok?
porque vocês tinham este dinheiro e vocês pouparam este dinheiro e puseram isto a render em depósitos, pronto, um e-mail. Se vocês tivessem posto este dinheiro a render muito mais, ui, já vos vou dizer quanto é que vocês teriam ganho, ok? Eu já farei isso no fim. Vou pôr aqui quanto ganhariam com ações, pronto. Não será com ações, mas é um exemplo, pronto. Agora, temos aqui a mensalidade do empréstimo sobre o salário, ou seja, nós vamos pôr aqui quanto é que nós estamos a pagar do empréstimo em relação ao salário que nós temos, que pode-se dizer que é uma taxa de esforço, ou seja, nós aqui estamos a pagar 3.300 e tal ao ano, quando por ano temos um salário mínimo, se nós estivéssemos só a ganhar o salário mínimo, ok? Ou seja, ganharíamos 6.900 e tal por ano, e por ano não, ganharíamos 7.000 e tal porque serão 14 meses, mas pronto, vamos fingir que é 6.000 e tal por ano. E só teríamos pago disso 3 mil e tal de empréstimo, ou seja, nós teríamos pago 52%, ou seja, mais de metade do que ganhamos na casa, não é? E vocês vão ver que à medida que os anos passam, isso vai reduzindo. Pronto, isso é muito fácil de fazer, é só pôr o que nós pagamos a dividir pelo o que nós temos de pagaríamos de empréstimo, o que nós pagaríamos de renda a dividir pelo que pagaríamos aliás, eu aqui enganei-me. O que nós pagaríamos de empréstimo sobre o que nós pagaríamos de renda, ok? Pronto. Agora, vamos aqui. Escape, escape. Vamos aqui. E isto aqui é pura e simplesmente a célula anterior a dividir pela célula anterior. Ou seja, é quantas vezes o que nós pagamos de empréstimo é menos do que o salário mínimo. Ou seja, aqui é quase 2 vezes menos. Nós pagamos quase 2 vezes menos de empréstimo daquilo que recebemos do salário mínimo. E à medida que o tempo vai passando, isso vai reduzido, ok? Já vos irei explicar isto tudo no fim. Pronto. É assim que o Excel está feito. Eu afinal acabei por vos mostrar primeiro como é que isto funciona e só depois é que eu vos mostro os cálculos a funcionar, ok? Pronto. Agora, temos aqui o rácio de inflação. Eu se calhar estou-vos a confundir bastante, mas pronto. Vamos lá fazer os cálculos, ok? Vamos ver. Reparem que à medida que as rendas que vocês pagam ao ano, pronto, o salário é isto e a renda vocês pagam é isto, mas a renda vai subindo à medida que a inflação sobe. Se a inflação sobe 1,5%, a renda vai subindo isto. Na realidade, a renda poderia subir muito mais. Eu estou a fingir que só sobe isto, porque nos últimos anos em Lisboa vocês viram o que é que subiu. Pronto, vamos fingir que só sobe isto para facilitar a vida a quem tem rendas. Só vai subindo isto, ok? Vocês pagariam agora isto, 6 mil e tal por ano. Daqui a 7 anos teriam pagado 16 mil por ano. Só com 1,5% ao ano de inflação, ok? Ou seja, o que vocês pagariam de renda ao fim daqueles anos todos teria sido 667 mil euros. Mas de empréstimo teriam pagado só 218 mil euros. 3 vezes menos. E não é só isso. Querem ver uma coisa engraçada? Vocês ao fim desse tempo teriam uma casa. Mesmo que a casa não valorizasse nada no mercado, o simples facto de a inflação ser 1,5% ao ano, ok, vocês teriam aqui a casa com o rácio de inflação. Ou seja, o rácio de inflação é este valor aqui, que é o total de inflação, 244, a dividir por 100, que é 2,44, ok? Ou seja, se vocês multiplicarem o valor inicial da casa, que é 100 mil, não é? Os 100 mil. Multiplicarem por estes 2,44, vocês têm o valor que a casa teria no fim do empréstimo. Ou seja, a vossa casa valia 100 mil, ao fim de 60 anos, se a inflação for só de 1,5% ao ano, a vossa casa já não valeria 100 mil, valeria 244 mil. Ok? Ou seja, vocês no meio disto tudo, vocês teriam poupado. Ups, peço desculpa que enganei-me. Vocês no meio disto. Epá, enganei-me outra vez. Vocês no meio disto tudo teriam poupado aqui com o empréstimo, ok? Teriam poupado com o empréstimo 653 mil euros, ou seja, teriam gasto menos 653 mil euros e somariam a isto o valor da casa, que seria 244 mil em vez dos 100 mil, e vocês teriam no fim um. Poupado 890, teriam um ganho de 827 mil, ok? Quem pagou renda perdeu 667, não, porque isto foi o valor que eles gastaram. Peço desculpa, agora enganei-me.
Sabem o que é? São 4 da manhã. Aliás, são 6 da manhã. São 5, pronto. Pronto. O quem pagou a renda perdeu isto, que era o que poderiam ter poupado ao ano se tivessem pago um empréstimo com juros. Perdeu isto. E perdeu também o valor da casa ao qual tínhamos de descontar 100 mil, que é o valor inicial da casa. Ok? Quem pagou renda perdeu 797 mil euros ao fim de 67 anos. Perceberam? Perdeu 797 mil euros ao fim deste tempo todo. Porquê? Porque quem pagou a renda, quem pagou a renda, pagou isto. Pagou isto. Vamos cortar zeros para ser mais fácil. Pronto. Quem pagou a renda pagou isto. Ok? E quem pagou a casa, tendo em conta o IMI, o condomínio, os empréstimos e tudo mais, e quem pagou a casa, ok? Isto aqui vou pôr renda, pagou em 60 anos, e aqui empréstimo, pagou em 60 anos, ok? Pronto, pagou em 60 anos. E quem pagou o empréstimo no fim, o que é que ele pagou? Pagou. Não pagou 677 mil? Quem pagou, pagou no fundo só 218 mil, ok? Mas vocês podem pensar, então, mas quem pagou? Então, eles só perderam, em relação a quem pagou renda, só perderam. Vocês vão pensar, então, mas então, se ele pagou 677 mil e ele pagou 218 mil, então, no fundo, ele só poupou, só pagou mais 400 mil, não é? Errado, porque não se esqueçam de uma coisa: o dinheiro que quem pagou renda poupou foram 440 e tal mil, ok? 440, esses 449 mil que quem pediu empréstimo poupou em renda por ano, que a taxa mínima de inflação, 1,5%, teria dado isto em 100 anos, 650 mil, ok? Por isso, quem tem o empréstimo pagou isto, mas temos de descontar a isto o lucro enorme que a pessoa teve de poupança com juros, não é? E temos de descontar a isto também o valor da casa que no final ela teve, e temos de descontar a isto também. E agora aqui, ui, que eu já me. Pronto. Perceberam? Ou seja, vocês. Eu vou só cortar os zeros para ser mais fácil. Ok? Pronto. Ou seja, vocês, no fim disto tudo, vocês pagaram os 244 mil, é certo. Mas ganharam 600 e tal mil de poupanças e com juros e ganharam a casa. Ok? Ou seja, vocês pagaram um valor negativo de 679 mil. E enquanto quem pagou renda, isto devia estar aqui em cima. Pronto. Ai. Opa. Já vos vou mostrar como é que isto se faz. Querem ver? Copio uma fórmula assim. Eu fiz as contas aqui, não tem problema. Pronto. Ok. Quem pagou renda pagou 667, enquanto que quem comprou casa não pagou, ficou a ganhar. Porquê? Quem teve renda pagou 667 mil e ficou sem o dinheiro e acabou, ok? E acabou, ficou sem o dinheiro, enquanto que quem comprou casa pagou, mas depois ganhou aquilo, ou seja, pagou menos isto, mas na realidade não pagou menos isto. Na realidade, eles ficaram no fim com uma coisa muito maior, querem ver? Quem comprou casa, no fim, ficou com o que eles pouparam, mais o valor da casa, que é 200 e tal mil, ou seja, ganhou isto. E este tem que estar negativo. Negativo. Ok? Resultado. Resultado. Lucro. Lucro de quem tem renda, no fim disto tudo, não tem nada a não ser um prejuízo de 667 mil euros. E quem tem um empréstimo à habitação teve um lucro no fim de 897 mil euros. Quer dizer que eu considero isto uma espécie de um lucro. Não quer dizer que seja um lucro no sentido real da palavra, porque a pessoa, no fundo, ganhou algum pouco com a casa e poupou o resto. Ou seja, não foi bem um lucro, foi uma poupança e etc. Mas eu aqui considero lucro porque, em vez de 800 mil, de se perder 600 e tal mil, ficou-se não ficou 800 e tal mil, por isso é que eu chamei de lucro. Ok?
897 mil euros, em vez dos 600 mil de prejuízo. Agora vamos ao mais giro, sabem o que é? Imaginem que uma pessoa tinha aqui, sabem o quê? Imaginem que uma pessoa tinha, no início de se meter nisto, 670 mil euros, ok? A pessoa tinha, cada um deles tinha 670 mil euros, ok? Pronto. Mas, ao fim de 60 anos, a pessoa que pagou renda acabou por ter os 60 mil que tinha gastos, por exemplo, aqui. Agora imaginem aí uma coisa. Imaginem que a pessoa todos os anos não tinha absolutamente nada, dinheiro nenhum, simplesmente recebia o salário mínimo e pagava a sua renda com o salário mínimo e os pais, coitado, durante os 60 anos, os pais já têm 90 anos e o rapaz tem 60 já. Não, o rapaz já tem 80 anos ao fim dos 60 anos e os pais têm 100 anos e ainda lhe pagam a comida que o coitado durante 60 anos andou a pagar só a renda e vivia à custa dos pais, coitado. Pronto, imaginem isso, ok? O rapaz todos os anos não tinha dinheiro a não ser aquilo que dava para a renda, ok? Todos os anos ele foi ganhando algum dinheiro, foi gastando tudo na renda, por isso todo o dinheiro que ele sempre teve ao longo destes 60 anos, todo o dinheiro que ele ganhou nestes 60 anos, que imaginem, será equivalente aos 570 vezes 12, não é? Vezes 60 anos. Agora imagine uma coisa: imagine que o rapaz, imagine, todos os meses recebia, por exemplo, imagine, todos os meses recebia um equivalente a 1000 euros e gastava, e dos quais gastava 570 na renda da casa e o resto ia para comida, e à medida que a renda ia subindo, a comida também ia subindo, por isso ele todos os meses gastava dinheiro na renda e na comida e ficava sem nada. Ou então ele sempre recebeu o salário mínimo a vida inteira. E os pais pagavam a comida, e neste momento o rapaz tinha 20 anos, agora já tem 80 anos após os 60, e os pais já têm 100 anos, e coitados, e nem estão a pagar a comida todos os dias, todos os meses. Ou seja, os pais com 100 anos ainda pagam ao fim de 60 anos a comida. Pronto, tanto faz, não importa. O importante é que o filho, o rapaz, toda a sua vida, até aos 80 anos, até se reformar, ele sempre gastou tudo o que recebia em comida e renda, ok? Por isso, eu em toda a sua vida, todo o dinheiro que ele uma vez ganhou, que foi estes 667.980 euros, todo este dinheiro foi completamente à vida, ok? Foi completamente à vida. E agora imaginem o mesmo rapaz que ao longo da sua vida recebe o tal dinheiro, os tais 667.980, só que em vez de andar ou seja, está a 667 mil mais o dinheiro que ele gasta em comida, ok? Porque nós estamos a pressupor que das duas uma. Ou ele recebe isto e gasta tudo no empréstimo e vive à custa dos pais, coitado. Ou ele ganha um bocadinho mais, não é? E parte disso vai para a renda e o rapaz fica sem nada do que tem. Ou seja, este rapaz aqui todos os meses viveu à justa e tudo o que tinha foi para aquilo, 667 euros. Por isso, este tem no fim os tais 667 euros que andou a ganhar, menos o que andou a gastar, ou seja, no fim, com 80 anos, ficou sem nada. Porque todo o salário mínimo que andou a receber gastou na renda, ok? O mesmo rapaz, se em vez de ter gasto todos os meses o dinheiro do salário mínimo na renda, tivesse pago um empréstimo que, com o passar do tempo, ia reduzindo, e eu já irei explicar porquê, ó, já irei explicar porquê, hein? O que é que terá acontecido? Ele, vamos já ver, é aquilo que eu tinha dito. Os tais 600 e tal mil que ele teria recebido, X% disso teria sido gasto em empréstimos, ou seja, total gasto em empréstimos, aqui, estão a ver, hein? O que dava aqui uma sobra de 449 mil, não é? Só que estes 449 mil não seriam 449 mil, porque aquilo teria sido. Teria rendido durante estes anos todos, não é? Todo o dinheiro que eu poupava rendia durante estes anos todos, por isso este saldo do empréstimo não é isto, não é? Este saldo do empréstimo já é este dinheiro que eu teria poupado, ok? Para não falar da casa que eu teria com valor de 244 mil, se valorizar só o que a inflação valorizou, porque se valorizou o que valorizou em Lisboa, ui, muito mais, ok? Agora vejam a diferença. Este rapaz chegou ao fim da vida, a 80 anos, a pagar rendas sem nada, na miséria. Se na miséria, nem sequer casa tem, nem casa tem, nem casa tem, ok? Enquanto o outro chega ao fim da vida, coitado, espero que viva muito mais do que isto, não é?
Enquanto o outro chega a esta altura da sua vida e tem 653 mil euros mais casa. Tem quase 1 milhão de euros. Viram a diferença? Alguém que paga a renda a vida toda e chega ao fim da vida sem nada, e a mesma pessoa a pagar uma renda pode chegar ao fim da vida com, passar 60 anos, com quase 1 milhão de euros, ou seja, com 900 mil, que é tipo 650 mil em valor, e mais a casa. E se a casa valorizasse não só 100 e tal%, que é 1,5% ao ano, mas valorizasse tipo o que valorizou em Lisboa, que é 3 vezes mais, ou etc. Imagine que isto agora, não só a inflação era isto, mas seria ainda vezes 3, ou seja, seria 700. O rapaz teria ficado com 1.336.000, hein? Ok? Saldo, eu vou só pôr aqui, saldo empréstimo mais, mais Lisboa, mais valorização maluca do Lisboa, hein? E aqui vocês teriam os tais 600 e tal mil, mais o valor da casa, com uma valorização maluca de turistas de Lisboa, que é vezes 3. Vejam bem quanto aqui isto daria. Daria 1 milhão e tal. Já viram? Basicamente, este Palerma, que não tem outro nome, passou a vida inteira a viver sem nada, se calhar por ter comido aos pais, etc. E chegou ao fim da vida sem casa, sem nada, só com zero. Zero dinheiro, zero casa. Este outro pagou a casa, chegou ao fim da vida com 600 e tal mil, mais uma casa, hein? Ou seja, dá 900 mil euros, em vez do zero tem 900 mil euros. E se a casa tivesse valorizado, como em Lisboa, só 3 vezes e não mais do que isso, teria tido 1 milhão e 400 mil. Ou seja, 900 mil, 1 milhão e 400 mil em vez de zero. E com casa própria. Viram bem a diferença? Viram bem a diferença? E só com 1,5% ao ano, que agora vou-vos pôr mais condições, que vocês irão perceber melhor estas condições todas, ok? Eu vou explicar isto tudo para vocês perceberem como isto tudo funciona. Vou pôr outras e vou explicar também porque é que isto acontece, ok? Ok, eu tenho aqui escrito quanto ganhariam com ações. Com ações. Ui, então com ações. Vamos já ver se eu, em vez de ter poupado isto ao ano, vamos já pôr aqui mais uma variável. Ou seja, poupado com poupado com ações. Ok? Imaginem que eu, em vez de ganhar ao ano só 1%, só 1,5% de fundos, hein? Vamos pôr que as ações são, por ano, um fundo de investimentos é 1,0. Já sei, vamos imaginar que as ações são, sabem o quê? Isto menos 1, que dá 0,015 vezes 3. Ou seja, vamos imaginar que eu ganhava 3 vezes mais em fundos de investimento em ações, aquilo que é a inflação anual, ok? 3 vezes mais, que é isto. E agora aqui vou somar mais um, para eu poder multiplicar por aqui o valor é correto, ok? E agora vamos buscar esta fórmula, que vos vai parecer muito complicada, mas vocês podem pôr na pausa e irão compreender tudo, que eu já expliquei isto há bocado. O G5, pronto, isto é o que eu poupei este ano, ok? O que eu poupei este ano, multiplicado, esperem lá, G5 é anterior, ok? Isto é o que eu poupei no ano anterior, ok? No ano anterior, a multiplicar não pela taxa de inflação, mas por esta taxa aqui, que é a taxa dos fundos, a somar depois o que eu poupei este ano com empréstimo em vez de uma renda, ok? E agora vou ter de fixar isto, vou ter de pôr aqui. Pronto, eu tenho que fixar aqui o i e 1, que é para não alterar. Aqui tem de pôr 0, pronto. Ou seja, este ano ganha isto. E se forem ver, aqui vou ganhando muito mais do que o i. Ok? Ups, o que é que eu fui fazer? Ok. Pronto. Estão a ver? Agora, vamos já ver. Ah, peço desculpa. Esqueci de uma coisa. Nós não podemos buscar o poupado daqui. Temos que buscar o poupado daqui. Ok? Pronto. Agora é que vai dar bem. Estava a ver uma chama de direção muito estranha. Pronto, ok? Vejam bem a diferença. Hein? A diferença. Se fosse com ações,
Se fosse com ações, ui, vamos já ver agora. Saldo, empréstimo, ações, ok? Seria, não, os tais 600 e tal mil mais a casa, mas 1 milhão e tal mil mais a casa. Mais a casa. Ui, que número tão grande. Eu sei que isto parece irreal, mas isto é verdade, ok? E o saldo, empréstimo, ações mais Lisboa. Saldo, empréstimo, ações. Epá, o que está a passar com o meu computador? Mais Lisboa seria algo parecido com este. Mas onde o último é multiplicar por 3, ok? Pronto. Vejam bem agora, ok? Vejam bem. Quem pagou renda este tempo todo, viveu na miséria, etc., chegou a esta idade, 80 anos, sem nada e sem uma casa. Quem pagou o empréstimo chegou ao fim deste tempo todo com 900 mil euros, que é 600 e tal mil em dinheiro e 200 e tal mil no valor de uma casa. Quem chegou este tempo todo e com uma casa destas, mas em Lisboa, que valorizou 3 vezes, chegou este tempo todo com 1 milhão e 386 mil euros, que é os tais 600 e tal mil mais uma casa que vale por 3, que vale para aí 600 e tal mil, ou seja, dá 1.300 e tal. Quem pôs o dinheiro não em depósitos a prazo, que não dão nada, mas sim num fundo qualquer de investimentos que dá 3 vezes mais do que em taxa de ativação, imagina que é. Porque as podem dar muito mais, mas também podem dar muito menos. Mas imagina que são obrigações, são 3 vezes mais que a inflação, etc. Tanto faz, pronto. Deu 3 vezes mais do que a inflação, o que não é muito. Não é muito, pronto. Vocês teriam ficado com 1.873.000 euros, o que seria os tais 1.600.000 e tal mil euros, e mais a casa, que é 200 e tal. Nesta 244.000. Mas e se fosse com uma casa comprada em Lisboa que valorizou 3 vezes mais e tenha posto o dinheiro a render na tal fundo de investimento uma média de 4,5% ao ano, etc., teria acabado com 2 milhões 300 e tal mil euros, que são 1 milhão 600 e tal mil euros mais uns 600 e tal mil euros da casa, dá 2 milhões e tal de euros. Ok? Vejam bem a diferença. Chegou ao fim dos 60 anos, zero casa, não tem casa e zero dinheiro a pagar renda, e chegou ao fim deste tempo todo com uma casa em Lisboa e com dinheiro que rendeu 4,5% ao ano e que tem 2 milhões e tal mil. E isto não é nada. Agora vejam que, vejam, vamos já ver se a inflação não é 1,5% ao ano, mas seria 5%. Porque vocês podem pensar, epá, mas esperam lá, o pessoal pensa que os juros são sempre baixos. Então vamos já subir os juros. Vamos lá subir os juros para 5% ao ano em vez de 1% ao ano. Porque eu quero ver, porque é 5% ao ano, a pessoa vai pagar muito mais de empréstimo e eu quero ver como é que ela fica ao fim deste tempo todo. Pois bem, então vejam uma coisa. Não se esqueçam que se os juros estão a 5% ao ano, a inflação também deve estar alta. Porque assim, normalmente não se metem juros a 5% ao ano com uma inflação baixa. Se os juros são 5% ao ano, é porque a inflação também está alta. Por isso. Vamos supor que os juros são 5% ao ano, mas a inflação também está 5% ao ano. Então aí a renda, todos os anos, sobe 5%, sobe 5%, sobe 5%. Quer dizer que os 6 mil euros ao ano de renda não vão ser 16 mil ao fim de 60 anos, mas sim 127 mil ao fim de 60 anos, ok? E significa que vocês pagariam uma renda de casa. Vocês podem pensar que é muito. No início, vocês têm aqui vezes o A2, que é 1,05, ou seja, a renda seria mais alta, por exemplo, não é? Pronto, agora vamos imaginar 5% ao ano, mas para eu não complicar muitas coisas, que ia pôr aqui muito cálculo à mistura e etc., que era muito complicado, eu vou fazer uma coisa muito simples. 5% ao ano, vamos pôr este vezes 2. Em vez de pagar ao ano 3 mil, iam pagar 7 mil e tal euros. Ou seja, em vez de pagarem prestações agora de 250 euros, iam pagar quase 500 euros, ok? Iam pagar 7.500 euros ao ano, ok? Vocês pensam, uau, a renda pagam muito mais, à medida que o tempo passa, a renda vai pagando muito mais. Mas a pessoa vai pagar também de juros muito mais. Só que isto é um bocado exagerado, mas pronto. Vamos já fingir isto assim. Pronto, ok? Vamos já ver quanto é que isto vai dar agora. Vamos andar cá para baixo. E vocês iriam ver que. Ui.
Tipo, nem se fala. Pronto, com esse dinheiro todo. Opá, isto parece doidos, mas a verdade é esta, que a inflação a 5% ao ano passava de 6 mil de renda por ao ano para 127 mil, não é? A inflação de 100 ao fim de 60 anos era de 1000 e tal por cento, que era uma coisa super brutal. O que vocês teriam poupado seria sem render nada, não é? Sem render nada, seria só de 2, só entre aspas. De 2 milhões, porquê? Porque a renda aqui já era 120 e tal mil ao ano e vocês iriam estar a pagar um empréstimo. Onde é que está? Onde é que está o empréstimo? Ali em cima, 7 mil e tal ao ano. Porque vocês não se esqueçam de uma coisa que eu já expliquei antes, que é à medida que o tempo passa, não é? À medida que a inflação sobe, o vosso salário sobe, tudo sobe, a prestação da casa mantém-se sempre fixa. O valor a descontar é sempre o mesmo e a taxa de juros pode subir um bocadinho, mas afeta muito pouco a conta final. Por isso, vocês aqui estariam a pagar tipo uns 120 mil ao ano, com uma super inflação, super alta, etc. Mas estariam a pagar na mesma aquele valor de 200 e tal ao ano da casa, mais uma taxa de 5%. É pá, só que a taxa de 5% era bastante elevada, mas pronto. Mas pronto, iriam estar a pagar, segundo cálculos meus, assim de cabeça, eu acho que com 5% ao ano. 5% ao ano de empréstimo a 60 anos iam pagar menos do que isto, até. Mas pronto, seria uma prestação de 500 euros ao mês ou coisa qualquer. Pronto. Aos 60 anos seria até abaixo dos 500 euros. Mas estão a perceber, a prestação da casa é sempre fixa, com uma taxa de juros que se dilui em 60 anos e fica sempre uma prestação baixa, enquanto que o valor do salário mínimo volta a subir, a casa sobe, tudo sobe. Resultado, a pessoa poupa cada vez mais e ao fim de 60 anos a pessoa já tinha poupado 200, 2 milhões de euros. E se esses 2 milhões tivessem rendido ao ano, valiam 5 milhões de euros. E se em vez de rendido 1,5% ao ano, tivesse rendido 3 vezes. Ah, não! Se em vez de ter rendido 5% ao ano, que é a taxa de inflação, se tivesse rendido 5% ao ano, em vez de 5, tinha 5 milhões de euros, em vez dos 2 milhões, ou seja, 2 milhões passava a 5 milhões. E se em vez dos 5 milhões, em vez de render 5% ao ano, tivesse rendido 3 vezes mais, que era 15% ao ano. Em coisas, fundos de ações, etc. É assim, aceitável. Tinham perdido aqui, porque era uma coisa muito alta. Pronto. Vocês aqui teriam 93 milhões de euros. Estão a ver a brutalidade: 93 milhões de euros. E claro, a casa que valia 100 mil, a casa que valia 100 mil com rácio de inflação 18 e qualquer coisa, a casa que valia 100 mil passou a valer 1 milhão e 800 mil euros. Resultado: as contas são super altas. Ou seja, isto é muito difícil de perceberem assim. Eu vou ter de pôr aqui uma coisa para vocês compreenderem melhor, para vocês perceberem de uma vez por todas, que compensa ter uma casa. Onde é que está isto? Formatar células, blá blá blá. Vou-vos pôr aqui uma coisa assim, para vocês perceberem. Pronto, vejam a brutalidade. Ao fim deste tempo todo, chega ao fim de 60 anos, a pessoa recebe 127 mil euros salário mínimo ao ano, mas paga 127 mil euros ao ano de renda, porque é normal com a inflação como está, chega ao fim desse tempo todo com zero dinheiro e sem casa, enquanto o outro chegava ao fim desse tempo todo com 6 milhões e 800 e tal mil euros, que é incluindo 1 milhão e tal, 2 milhões da casa e 2 milhões poupados que renderam depósitos a prazo mínimos. Que é, dá 5 milhões, não é? 5 milhões mais 1 milhão e 800 mil dá 6 milhões e 800 e tal mil euros. E se fosse uma casa em Lisboa já não valia quase 2 milhões, ia valer quase 6 milhões, por isso a pessoa acabava com 10 milhões de euros, que eram 5 milhões de euros mais 5 milhões de euros da casa, 10 milhões de euros. E se fosse aquilo rendido em ações, a pessoa tinha acabado com 2 milhões de euros da casa mais os 93 milhões de euros, ou seja, acabava com 95 milhões de euros, não é? E se a pessoa tivesse rendido em fundos de investimento, ações de 3 vezes a inflação anual, ao fim de 60 anos, com o dinheiro poupado tinha rendido isso, e a casa que com a inflação dos 100 mil já valia 1 milhão e 800 mil, mas como era em Lisboa, valia 3 vezes mil, dá 6 milhões, passava a ter 99 milhões. Perceberam? Vejam bem a diferença. Este é o Herman, queria pagar a renda, não queria comprar a casa, chegou ao fim dos 100 anos sem casa e com zero. Enquanto este. Poupou dinheiro porque pagou uma casa, um crédito de habitação, e além disso, pôs o dinheiro que poupava todos os meses
que podia ter gasto. Imagina que eu ganhava, que gastava 500 na renda, paga só 300 euros e os outros 300 que eu poupou, põe a render num depósitos a prazo, ou neste caso, num fundo de investimento de ações que dá 3 vezes a taxa de inflação anual. E ao fim deste tempo todo, a casa dele 100 mil vale 1 milhão 800 mil com a inflação, mas como é em Lisboa, por exemplo, vale 6 milhões, imaginem, e como ganhou 93 milhões porque o dinheiro teve a render 5%, 3 vezes os 5% ao ano, ou seja, a pessoa chega com 99 milhões. Ok? Sem casa, nada, zero. E aqui, casa em Lisboa, que vale 6 milhões ao fim de 7 anos e com 92 milhões, ou seja, tem uma fortuna de 100 milhões de euros. Ok? Por isso, quanto mais alta a taxa, mais a pessoa vai poupar a longo prazo. Por isso, eu vou baixar isto para uma taxa de 1,5% anual e não de 5%, que assim vocês vão ver que a pessoa ganha muito menos e já parece uma coisa mais realista. A pessoa chegava ao fim de 7 anos com 1 milhão e tal, com 1 milhão e tal mil euros, que é a casa. Em Lisboa, ou 800 mil euros, que é os tais 600 mil euros de ganho, mais o valor da casa, que podia ser mais ou menos em Lisboa, e a render, etc, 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 não é? Ok? E o outro fica sem nada. Acho que eu não preciso explicar mais nada em relação a isto. E o que eu explico, a coisa disto é muito simples, é porque quando vocês têm um crédito à habitação, que eu explico isto no meu curso de cálculo financeiro, eu em 2018 eu publiquei as partes em que eu explico como se calcula o que se tem a pagar, com que isto é, são coisas atuariais, como calculamos todas as prestações que vamos pagar do empréstimo ao longo de 7 anos, e pronto. E como nós, quando comprou uma casa de 100 mil euros, é o calculado quanto é que vocês vão pa pagar ao longo dos 100 anos. Ou seja, eles dividem o valor dessa casa de 100 mil euros pelos 60 anos, pelos 12 meses de cada um dos 60 anos, dividem esse valor e vocês pagam todos os anos esse valor, essa amortização, acrescido dos juros que vencem a cada mês. Ou seja, cada mês que passa, vocês têm de pagar a amortização normal mais, depende da modalidade do crédito de habitação que vocês têm, mas o valor da casa, que é os 100 mil euros, são divididos por 60 anos por 12 meses. Ou seja, vocês multiplicam 60 anos por 12 e esse número, vocês dividem 100 mil por esse número e vai dar depois o valor que vocês vão pagar mensalmente da casa, ok? Só que acrescido o que vocês pagam da casa todos os meses, que é essa amortização ao montante, vocês têm de acrescer a isso os juros do dinheiro que está em falta por amortizar, a uma taxa anualizada, que neste caso seria, por exemplo, 5% ao ano. Neste caso agora não, neste caso há 1,5% ao ano, ok? Por isso, todos os meses vocês pagam o correspondente, que é os 100 mil a dividir por 60, a dividir por os 100 mil a dividir por 60 vezes 12, ou seja, vamos pôr aqui, igual 100 mil euros a dividir por 60 vezes 12, que é 60 anos vezes 12, ou seja, todos os meses de todos esses 60 anos, todos os meses vocês iam ter de pagar 138, 139 euros fixos, que é a amortização da casa, ok? 139 meses, 139 fixos, ok? Só que depois a isto vocês teriam de acrescentar o que se vence anualmente, mensalmente. Claro que imaginem que o anual é 5%, ok? Eu não vou fazer as contas corretas, atenção que não é assim que se calcula, mas eu não, pronto, porque isto, nós temos de ver isto num sistema de juros compostos, ok? Mas eu vou fingir que isto é um sistema de juros que não são compostos, que agora falta uma palavra. Iríamos pôr, imaginem 5 por 12, ok? Iriam pôr 0, isto. Porque na realidade não é isto, ok? Na realidade, os juros são feitos de forma composta. Mas pronto, imaginem que não são feitos de forma composta. Imaginem que iam só, que eram feitos de forma simples e que iam dividir apenas os 5% anuais por 12 meses. Imaginem que dava isto, ok? Agora, a isto, isto vão dividir por 100 e vão somar mais um, ok? Pronto. Ou seja, cada mês vocês iam ter isto, ok? Imaginem que dos 100 mil igual a 100 mil euros, ok, 100 mil euros, vocês iam retirar os 138 que pagaram na prestação anterior, ok, iam retirar e tinham isto,
E este valor que vocês têm aqui, que é a prestação inicial, o valor total da casa, menos a prestação que já foi paga, basicamente o valor total da casa, que era 100 mil, ao qual já foram amortizados 138 euros de um mês, não é? Que dava 99.861, que ainda faltavam pagar, nós tínhamos de multiplicar pelos tais a 0,4% mensais. E esses 99 mil que faltam pagar, porque 100 mil já pagámos 138, esses 99 mil e tal que faltam pagar, multiplicamos então por isto que dá o acréscimo, estão a perceber? E nós iríamos. Esqueçam lá uma coisa. Não é um, ok? Esqueçam lá um. Pronto, peço desculpa. Pronto. Está aqui os juros, ok? Ok? Por exemplo, se fosse 5%, 5% de taxa de juro anual, e se fosse juros simples, que não são simples, são compostos, mas pronto, imaginem, mas também não vai ser uma coisa assim do outro mundo de diferença. Nós iríamos ter, por exemplo, 416, não é? Mais 138 por ação. Vocês iam pagar 554 euros por mês, dos quais seriam 138 para amortizar o capital, e que era um valor fixo de 138 ao longo do empréstimo todo, e os juros, que agora eram 400 e tal mil, mas à medida que iam pagando o empréstimo, os juros iam baixando, iam baixando, iam baixando, iam baixando, iam baixando, por isso no fim, vocês não iam estar a pagar os 7 mil e tal ao ano que está aqui, que é uns 600 e tal ao mês, uns 500 e tal ao mês, etc. Não iam. Vocês no fim só iam estar a pagar 2 mil, ok? Por isso isto até é melhor ainda do que vocês imaginam, ok? Vocês no fim iam ter mais dinheiro do que aqui está. Estes 7 mil que eu pus é mesmo para dificultar ao máximo a vida de quem está a pagar uma casa, ok? Porque na realidade seria menos. Agora vou-vos dizer uma coisa. Por exemplo, nós iríamos calcular assim. A taxa de juro anual era 1,05, ou seja, era 5%. Então nós vamos fazer isto, não é? Vamos pôr elevado a 1 sobre 12. E vocês iriam ver que a taxa que nós iríamos pagar seria esta. Ou seja, seria muito próxima àquela que nós temos aqui. A que nós temos aqui de juros simples não é muito diferente. A que nós temos de juros simples era 0,0041, etc. Ok? A taxa verdadeira é esta, ok? Um teste, vocês podem fazer o um teste que é este, é igual a, por exemplo, 100 vezes este, e agora vamos pôr assim, 12 vezes, querem ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu explico isto tudo nas minhas lições de cálculo financeiro, ok? Se tiverem dúvidas, vão às minhas lições de cálculo financeiro. Eu não sei se talvez falte pôr lá uma ou duas ainda, mas está lá tudo. Estão a ver? Este 0, não sei o quê, já dá 1,5%, dá 5% do lucro ao ano de juros compostos, ok? Por isso, isto aqui não vai ter a taxa de juros simples que eu pus aqui. Que isto foi só para vos explicar isto de forma simples. Nós aqui teríamos 100 mil euros iniciais, não é? Estes 100 mil euros, imaginem que no mês anterior já tínhamos descontado 138 mil, tínhamos isto, não é? Pronto. Pronto, e esses 99 mil, que eram os 100 mil que nós tínhamos iniciais, menos os 138 que a gente pagou, temos de adicionar os juros mensais, que 5% ao ano de juros compostos, que equivale a mensalmente um juro de 1,0. Onde é que está isto? Ah, ok. De um juro mensal de 0,04%, que dá 5% ao ano. E se nós fizéssemos isto, nós iríamos ver que nós, no primeiro mês, nós, pronto, estávamos a dever 100 mil e depois iríamos pagar, dos 100 mil, iríamos pagar 138, ficámos com 99 mil, mas com juros ia dar aqui, eu quero ver, 100 mil vezes isto, menos 1, ou seja, J1 menos 1, deixa-me lá pôr isto, J1 menos 1, porque eu não quero o Pronto, é juros de 407. Ou seja, nós temos de pôr 407
Continuando, assim como podemos ver, com 0,4 qualquer coisa por cento ao mês, não é? Os juros que vocês pagam ao mês neste, no, na, na primeira prestação era 407, ou seja, no primeiro mês pagavam 138 e 407, ou seja, dava uma prestação dos tais 500 e tal que eu vos tinha falado, os 540 e tal euros que eu vos tinha falado, não é? 540 e tal euros, e se vocês virem, os 99 mil mais os 400 e tal, pronto, vocês tinham aqui os 99 mil, etc., mais os 400 e tal. Os 100, 277. Se vocês somarem os 277 ao cheiro de 30 e tal que vocês já pagaram, tens 400 e tal mil, 400 e tal euros. Ou seja, todos os meses, no início, pagavam 407 euros, que era 138 do empréstimo, e uma amortização que era os juros. À medida que isto ia amortizando, já deviam 99, 99 vai reduzindo, à medida que isto reduz, os juros cada vez mais baixo. Ou seja, isto está aqui de 7 mil, seria cada vez mais baixo, até que chega ao fim, que já não seria 7 mil, seria 4 mil, 3 mil, 2 mil, 1 mil. Por isso, isto aqui, os resultados seriam ainda melhores para quem está a pagar empréstimo de habitação. Ou seja, porque no fim, a pessoa não ia estar a poupar, por exemplo, aqui, imaginem, estar a pagar 600 e não ia estar a poupar com 200 de empréstimo. Ia estar a poupar 300, 400, 500, porque já não ia pagar quase nada de empréstimo no fim, estão a perceber? Por isso os resultados ainda são melhores do que vocês imaginam para quem está a pagar uma casa em termos de crédito de habitação. Perceberam? Eu tenho lições de cálculo financeiro a explicar isto, talvez faltem algumas lições que eu hei de pôr no futuro, mas está tudo mais ou menos explicado. Isto se calhar parece um bocadinho mais complicado do que parece, mas o importante é que vocês têm de perceber uma coisa, é isto, é que à medida que o tempo passa, a inflação sobe, os preços da comida sobe, o preço da renda de casa sobe, o salário mínimo, apesar do salário mínimo subir, vocês ganham mais, mas vão pagar mais de renda, mais de comida, mais de tudo, por isso vocês acabam, tudo ganham, gastam, tudo ganham, gastam, e passado 7 anos continua a tudo ganham, continuam a gastar e acabam sem nada. Chegam ao fim de 7 anos sem nada, sem casa, sem dinheiro. Enquanto com casa, vocês estão a vida inteira a pagar um montante fixo de prestação, mais uns juros, que mesmo que os juros com o tempo variem, subem e deixam, os juros vão ser referentes a um valor cada vez menor, porque basicamente a prestação da casa, no fundo, é a junção de duas coisas, que é um valor que é amortizado todos os meses, mais os juros que são vencidos a cada mês com base na taxa de juros que está. Ou seja, à medida que o tempo passa, a prestação vai ser cada vez mais baixa. Por estranho que pareça, a prestação vai ser cada vez mais baixa, porque o valor a descontar da prestação é sempre fixo, mais os juros que, mesmo que vão subindo ou descendo ao longo dos anos, vão sendo juros sobre o dinheiro que está em falta, que é cada vez menor, porque no início falta dos 100 mil, volta a pagar 100 mil. Ao fim de 20 anos volta a pagar muito, ou seja, ao fim de 10 anos, se calhar volta a pagar 90 mil, ao fim de 20 anos, se calhar já volta a pagar 100 e tal mil, e ao fim de 30, aqui ao fim de 50 anos, se calhar só falta pagar tipo uns 15 mil, ou seja, e os juros são cada vez menores. Por isso, vocês no início têm um juro, uns 7 mil ao ano, mas quando vocês chegarem ao fim, já não estão a pagar 7 mil por ano, mas se calhar uns 2 mil por ano ou menos, ou seja, e a poupança vai ser ainda maior do que aquela que aqui está, percebem? Ou seja, enquanto quem está a pagar renda, com a inflação, o salário sobe, mas sobe também os custos de vida, comida, etc. Sobe também a renda e está sempre a gastar tudo o que recebe. E chega ao fim da vida, coitado, chega ao fim dos 7 anos sem dinheiro e sem a casa. A quem tem crédito de habitação é ao contrário. À medida que o tempo passa, vai pagando sempre uma quantia fixa, que é a amortização, e vai reduzindo cada vez mais o montante de dívida, e sobre esse montante, que é cada vez menor, cobram-se juros que são cada vez menores, menores, menores. E como se não bastasse o montante da prestação ir reduzindo com o tempo cada vez mais, ir reduzindo cada vez mais com o passar dos anos, a juntar a isso, temos uma coisa que é, à medida que o tempo passa, o que vocês pagam de prestação é cada vez menos em relação ao salário mínimo. Estão a perceber? Ou seja, imaginem que vocês estão a pagar só, que eu aqui exagerei, por 70 mil e qualquer coisa, ok? Vou tirar o vezes 2. Imaginem que estou a pagar 3 mil e tal por ano. Se ganhassem o salário mínimo, vocês ganhavam 7 mil por ano e gastam 3 mil e tal por ano, gastam metade do salário mínimo na renda, certo? Ou seja, está aqui 53. Mas à medida que o tempo passa,
mesmo que o montante não reduzisse, porque eu aqui nem sequer fiz contas ao montante que vai reduzindo, hein? Eu aqui estou a partir do princípio que vocês todos os anos devem sempre a mesma quantia, pagam sempre juros muito altos, ok? Pronto, mas mesmo pagando juros muito altos e nunca descontando, nunca amortizando com o capital, etc., à medida que o tempo passa, a inflação sobe, vocês ganham mais, ganham cada vez mais salário mínimo, percebem? Porque quanto mais o tempo passa, mais inflação há, mais salário mínimo ganha. Porque o salário mínimo dá uns anos, se calhar, era 400 euros e agora já vai em 600 euros, depois vai ser 700 euros. E se o salário mínimo agora for 6 mil ao ano, daqui a 7 anos será 16 mil ao ano, com uma taxa de 1,5% ao ano. Ou seja, de 6 mil passa para 16 mil. E nessa altura vocês vão estar a receber 16 mil ao ano, mas não vão estar a pagar também quase 3 vezes mais de empréstimo, vão estar a pagar menos ainda, percebem? Iriam estar a pagar na mesma os 3 mil ao ano, pronto, se não amortizasse, mas como amortizam, vão pagar 2 mil ao ano, ok? O que é espetacular. Ou seja, passam 60 anos, em vez de ganhar 6 mil, vão pagar 16 mil, mas em vez de pagar de renda 6 mil, vão pagar 16 mil, não ela por ela. Enquanto com a casa, com o passar do tempo, vocês no início têm 6 mil, pagam de empréstimo 3 mil, após 60 anos vocês ganham 16 mil, mas já nem sequer pagam os 3 mil, vão pagar tipo 1.000 ou 500 ou cada vez menos, ou seja, pagam cada vez menos. E aqui sem amortizar, sem contar com amortizar, vocês aqui pagam metade, todos os meses pagam metade do que ganham na casa. Passado uns anos já só pagam um terço, estão a ver? Está aqui de 3 vezes menos, 4 vezes menos, ou seja, no início vocês pagam quase 2 vezes menos o que ganham na casa, não é? Com o passar do tempo já pagam tipo 5 vezes menos, estão a perceber? Ao fim dos 60 anos, estão amortizados, já estavam a pagar 5 vezes menos. Só que não se esqueçam de uma coisa, ao fim do tempo todo, vocês não vão estar a pagar tipo 3 mil e tal euros da casa, vocês vão estar a pagar a 3 vezes menos, ou seja, vocês vão estar a pagar não 4 vezes menos, mas sim 3 vezes. Perceberam a diferença? Que quando alguém está a pagar a renda, cada vez ganha mais, mas cada vez paga mais, anda sempre ela por ela. Quem está a pagar casa, cada vez ganha mais com a inflação, mas cada vez paga menos renda com o passar do tempo. Porque com o passar do tempo o salário sobe, a prestação da casa baixa, por isso cada vez fica mais fácil pagar a casa. Perceberam? Por isso é que uma pessoa chega ao fim de 60 anos, não tem casa, não tem dinheiro, não tem nada, enquanto a outra pode chegar ao fim desses 60 anos com 2 milhões de euros, com uma casa que vale dinheiro, etc, etc. Perceberam? Acho que não vale a pena explicar mais isto, acho que vocês já perceberam tudo e nenhum percebeu sobre isto. E agora vou apenas dar a conclusão final e despedir-me de vocês. E pronto, assim acho que vocês já ficaram a perceber que compensa mesmo muito comprar a casa. Se vocês estiverem a pagar uma renda, à medida que o salário mínimo nacional sobe, o vosso salário sobe, não é? A renda também vai subindo, por isso vocês andam sempre ela por ela. Enquanto que a casa, a prestação mantém-se ao longo da vida. Pode haver uma flutuação de juros, mas a prestação mantém-se, não sobe consoante o valor da inflação, etc. Ou seja, à medida que o tempo passa, vocês vão ganhando mais, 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 cada vez mais de salário mínimo mensal, enquanto que a prestação da casa é fixa, ou seja, vocês vão pagando sempre um valor cada vez mais, mais em relação àquilo que vocês ganham. Além disso, eu já vos expliquei que, ao estarem a ter um empréstimo à habitação, vocês, com o passar do tempo, enquanto um que andou a arrendar chega ao fim de 60 anos, não tem nem o dinheiro, nem sequer casa na mão, enquanto o outro tem uma casa na mão e pode ter tipo 1 milhão de euros, 2 milhões de euros ou mais, porque isto é exagero, vocês façam os testes. Também já vos disse que vocês podem ir à minha playlist Cálculo Financeiro, aprender a calcular juros. Tem também lá dois vídeos a ensinar como se calculam empréstimos, planos de empréstimos. Vocês podem fazer um Excel com esses planos feitos por vocês e mais exatos e tudo, e vão ver que é tudo real. E por isso, nunca mais deixem que vos atirem areia para os olhos, em programas como prós e contras, etc., em que se defende o interesse dos senhorios, em que se querem convencer-vos de que vocês vão pagar mais do que aquilo que contraíram da casa. E isso é tudo treta, porque vocês imaginem ter uma casa e vão pagar 200 mil em vez dos 100 mil,
ao longo de 60 anos, mas com a própria inflação, os 100 mil passam a valer 200 e tal mil ao fim de 60 anos. Por isso, o que vocês pagam é, na realidade, o valor real da casa. Vocês pensam que estão a pagar mais, mas não, vocês estão a pagar o que a casa vai valer daqui a 60 anos. Ou seja, daqui a 60 anos, vocês dizem, esta casa custou-me 100 mil, mas eu paguei 230 mil por ela. Só que vocês vão ver que os 100 mil, está 60 anos atrás, agora valem 230, 240, etc. Para não falar da valorização que a casa irá ter, por isso os 600 mil, os 100 mil que vocês pedem, vocês vão pagar tipo 230 mil ou isso, mas ela vai valer mesmo esses 230 mil ou mais. Por isso não se deixe enganar, o prestação da casa é a única empréstimo que vale a pena, como eu costumo dizer. Se tiverem hipótese de ter, façam-no. Não é comprar uma casa de 200 mil quando só podem pagar 100 mil, são mais cedo ou mais tarde ficam no desemprego e não conseguem, não é? É comprarem uma casa quando tenham meios para a pagar e não tenham problemas, e vocês vão pagando a casa e vão pondo sempre dinheiro de lado para, se algum dia tiverem dificuldades com esse dinheiro, dar para pagar as frações da casa até vocês terem um novo emprego, ou seja, é fazerem de forma responsável, e vocês irão ver que compensa mesmo muito comprar a casa e podem vir a ter muito dinheiro se comprarem a casa em vez de andarem a arrendar. Espero que vocês tenham compreendido este vídeo, espero que isto vos ajude a ter um futuro melhor e a estar muito melhor daqui a 60 anos e não cometer o erro de muitas pessoas que estão ao fim de 60 anos sem nada, enganados e a enriquecer os senhorios. E choram os meus gatos a brincar. E espero que este vídeo vos ajude a ter um futuro melhor. Se vocês tiverem dúvidas, comentem ou vejam a minha playlist Cálculo Financeiro em que eu explico isto tudo ao pormenor. Ou eu faço experiências em casa no Excel. Se gostaram do vídeo, façam like ao vídeo. Partilhem o vídeo com os vossos amigos para ajudar outras pessoas a perceber que ter empréstimo à casa é melhor do que estar a pagar, do que estar a pagar uma renda. E eu na realidade, eu detesto bancos, mas os bancos ganham muito dinheiro com todo tipo de empréstimos, menos com a crédito de habitação, nesses eles não ganham tanto. Por isso, eu, ao estar-vos a explicar isso, até vos estou a ajudar a vocês e não aos bancos. De resto, eu não recomendo nenhum empréstimo, não peço empréstimos em nada. O único que compensa mesmo é o crédito de habitação. Comprar uma casa é como estar a colocar dinheiro num milheiro. E em jeito de conclusão final, eu vou-vos apenas dizer uma coisa: arrendar casa é dar dinheiro a senhorios, comprar casa é dar dinheiro a vocês mesmos. Se verem, pronto, gostaram do vídeo, façam like, partilhem nos vossos amigos para ajudar outras pessoas a perceber isto e subscrevam o meu canal para estar atentos a futuros vídeos. E adeus, até à próxima.